Pra quem não sabe, na versão beta do CSGO lançada em 2011, não existiam luvas. E quando digo luva, eu não estou falando das skins de luva. Essas só foram chegar ao jogo em 2017. Nesse caso, as luvas que eu estou me referindo são as padrões, tanto de CT quanto de TR. Elas simplesmente não existiam. Os agentes jogavam com a mão completamente desprotegidas, porém, de 2011 pra cá, o jogo mudou muito. Muito mesmo. Porém, como seria nos dias atuais jogar CSGO dessa maneira, sem nenhuma luva? Com as mãos peladas, só que com as facas atuais, com as skins de hoje em dia, como será que seria? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Hoje eu trago essa resposta pra vocês. Calma aí. Se o seu sonho é ter uma faca no CSGO, eu apresento para vocês o Keydrop, o site de abertura de caixas mais utilizado no mundo. O Keydrop tem todos os tipos de caixas que você pode imaginar, incluindo caixas baratas que podem te dar facas. E acessando o link da descrição, ao utilizar o cupom DOG, você ganha 10% de bônus, além de 50 cents de graça para abrir uma caixa gratuitamente. Acessando o site pelo link da descrição, fazendo qualquer depósito com o cupom DOG, você pode preencher o formulário e participar do sorteio de dezenas de facas e uma skin extremamente rara. Keydrop.com, segue a caldo cachorro. Vou gastar duas bangs com você na banana. Se você não matar um, acabou a amizade. Linda. Tô com você, relaxa. Tô com você. Essas mãos, cara. Tá engraçado. Tô me sentindo no Far Cry, tá aqui. Não precisa. Vai tá quente. Certeza? Linda. Vai tá quente. Ô, vamos surpreender, rapaziada, ó. Que inesperado. 5 HE banana fundo, mano. Confia. Eu vou rushar. Eu quero kill. Mais um. Nossa, ai. Entregamos essa partida, não sei. Caverna. Mano, come esse cara aí, os dois, confia. Olha, tem. Lindo. Vou puxar uma AWP, rapaziada. É assim que eu seguro uma AWP Dragon Lore 1337. Mano, tô gostando, de verdade. É uma proposta diferente, cara. Vou ver aqui, Felipão. Vou avançar mais não. Eu ia avançar, mas me segurei. Tô cravado caverna, crava ali na esquerda. Como que eu não matei, cara? Boa. Mano, eu vou deixar você aí. Eu vou lá. O pessoal começou a entregar um pouco a já. Eu tenho uma bala. Tá meio. Comeu o nip. Isso é nip. Ele ganha, Felipão. Eu conheço. É o Gueroba. Ele ganha. Não foi não. Aí pegou a bomba. Se o cara não ganha, nem se a gente repetir esse round igual 100 vezes, ele souber 100 vezes o que tem que fazer. Ele ganha, eu conheço. Passou pro bomb já, amigão. Nossa. Linda. Ó, mano, eu acho que ele cagou. Cagou. Mano, vai lá, Felipão, vou jogar Fallen pra você. Dois lá. Relaxa, eu vou mitar. Eu vou jogar. Eu falei que eu vou mitar. Nossa, ele abriu agachado, eu falei. Ah, ó, esse pixel aí é muito louco. Tipo assim, ele consegue pegar o cara passando sem o cara ver ele, entendeu? Pegaram o homem. Galera, relaxa, ó. É Kinho, depois armado, a gente não vai perder mais nenhum round, mano. Toma ganha na cara. Nossa, boa. Galera, junto, 4x2, é de vocês, só ajuda, galera. Tem colete, Vich? Calma aí, esses caras estão em algum lugar. Já tá no bomb já, plantando. Vamos junto. Vamos comer o Xuxa. Vamos, é bomb. Vou pro cold.
Maravilha. Mano, tem aqui, Filipão, já era. Vou morrer, não me trava. Tô morto. Relaxa, tô cravado. Eu vou tomar um prefire. Eu tô sentindo que eu vou tomar um prefire. Tem aqui. Nossa. Matei um, tem mais. Peguei outro. Tá no carro. Certeza que tá no carro? Tem. Não. Não. Não, time, pra que ele desse entregado aí, mano? A bomba tá aqui. Ele levou a bomba, mano. Ele levou a bomba. Eu vou fazer ele voltar pra B, ó. Eu vou fazer essa flash A. E aí ele vai escutar uma flash A e vai vir B. Eu falei! Eu entendo do game. Aqui é QI. QI. É salpe medusa aqui. Bonita demais. Você vai bangar? Pode mandar bala, pode mandar bala. Comeu pelo direitinho. Tem aqui. Perigoso, hein? Tem aqui, meu Deus. Inventei uma bang que foi bem merda, por sinal. Acabei de descobrir, vou ter que inventar outra. Essa foi um pouquinho melhor. Igual morrer na faca. Tem aqui, tem aqui, galera. Entrou aqui. Matei um. Ajuda aí, vem bem. Cheguei. Plantando. Tá aqui. Tem mais um. Esse smoke ficou troll. Ai, lindo. Vai lá, Felipão, vou bangar pra você. Fiz uma, fiz duas, eu confio em você, por isso que eu vou deixar você sozinho e já vou pra. Ai. Quantos? Dois. Ah, perigo. Tem aqui, tem um ligue nessa play, rapaziada. Tem B aí? Mano, não. Tem aqui. Calma aí, tira a cara, tá voltando. Peguei um da banana. Calma aí. Mano, eu acho que esse cara até ficar, velho. Eu tô guardando de novo. Eu acho que até ficar. Tá aqui. Ajuda. Que isso, mano? O cara. Obrigado. Muito feio, filho. Hausinha sem luva. É isso. Dropei Alp, que eu quero ver aqui. Nossa. Eu tô curtindo isso, cara. Eu tô curtindo essa estética sem luva nenhuma. Sem luva de skin, sem luva padrão de CS. Eu curti essa estética, mano. Pode virar. Calma aí, tem meio. Vai subir. Tem aqui, galera. Meu Deus, que pinada. Matei. Bomba aqui, galera. Ai, eu tô meio, tá aí, verde. Vou reposicionar e pegar todo mundo de costa aqui. Isso não é ideia não, mano. Tá. Nossa senhora. Tá. Agora eu pensei, hein? Lindo. Vai passar correndo. Valeu o quê? Não tava na sua tela, agora eu tô. Que linda. Beleza, rapaziada. Ó, 12 a 13 é perfeito, mano. Olha a M9, rapaziada. Eu curti mais a M9 do que a Karambit aqui sem mãos. Curti muito mais mesmo, sem caô. Come. Meu Deus, ele morreu na faca, velho. Tomei também. Meu Deus, que pistol feio. Esse pistol foi um dos mais feios que eu já vi, velho. Sem caô. Eu vou voltar B. Tá dentro do campa. Tem um Xuxa, entreguei a bomba. Vamos, galera. 14-4, é impossível a gente perder isso daqui, viu? Vamos. Boa, vamos entrar. Smoke CT. Tira a cara, passei bem aqui. Tira a cara. Passei liso. Tá aqui. Eu acho que o pai marotou um pouco.
também, tô nem aí, mano. Vamos pra base, galera. Tá costa. Tá costinha, confia. E eu quero essa kill, mano. O cara tá na nossa base, velho. Tenho certeza. Tá, aqui a partida já é nossa, tá ligado? Calma aí, segura um pouco. Calma, calma. Vou dar um pre-fire aqui. Tô por aqui. Os dois lá. Linda. Maravilha. Jogamos, rapaziada. Jogamos. Curti, mano. Curti a experiência. Eu acho que pra quem não tem skin de luva, poderia ser um opcional no CSGO. Você jogar sem luvas ou, né, com as luvas padrões. Tanto de CT quanto de TR. Eu confesso que gostei de jogar sem luva. Foi uma experiência do caramba. Espero que vocês tenham gostado. Com luva ou sem luva, peguem o dedo e deixem um like nesse vídeo. É muito importante pra mim. Se inscrevam no canal também. É isso daí, guys. Tamo junto. Valeu. Eu e Rio ficando por aqui. Até um próximo vídeo do canal Cachorro 1337. Falou.